vai criar Bem, você é nosso seguidor da página do Facebook. Nós estamos aqui no loteamento Santa Fé, próximo aqui ao Jardim Floresta, né? E nos encontramos aqui com uma situação deplorável. Vários ambientes, como você pode ver aí, a gente está mostrando, com criadouros do mosquito da dengue mais visíveis e impossível. E é uma situação que acaba deixando toda a população, e não somente aqueles que estão trabalhando, desanimados, visto o uso do terreno que está sendo feito. Nós estamos aqui com o secretário César, de Meio Ambiente, vai explicar para nós um pouco esta área. Primeiro, César, ela pertence a quem? Mas isso também não interessa a nós. O que interessa a nós é o uso deste local, como ele está sendo utilizado. Bom dia. Bom dia. Nós estamos aqui muito próximo, então, das últimas residências, aqui nessa face norte do Conjunto Habitacional Santa Fé, né, no Jardim Floresta, e faz divisa aqui com uma unidade de conservação. Isso aqui é um parque ambiental aqui, municipal, Parque da Pedreira. Inclusive o município recebe ICMS ecológico disso, e nesse local específico que nós estamos aqui, é uma reserva municipal. Então, assim, a gente constata o uso aqui disso, né, a população cultivando algumas hortaliças, até aí tudo bem, não teria nenhum inconveniente com isso, seria até uma prática até de estar mantendo, conservando isso. Agora, o que é inconcebível é o volume de lixo que está aqui a céu aberto, né? Garrafas, embalagens de bebidas, material eletroeletrônico, móveis, né, já inservíveis. Nós comentávamos que um bruc não seria suficiente. Não seria. Recentemente, né, bom que a gente destaque isso, houve um mutirão de limpeza aqui no bairro. Nós estamos hoje com um contingente aqui de agentes de saúde, de endemia, né, a secretária Márcia também da saúde, eu, toda a equipe dela envolvida em todos esses locais e bastante intensivo aqui no Jardim Floresta. E infelizmente a gente se depara com isso. Estamos com 6 contêineres já instalados, brucos instalados aqui no bairro, mas isso não vai atender nem o início aí da demanda, né? A gente vai ter que estar direcionando, quem sabe, o mutirão de limpeza para poder atender o grande volume de material e muitos desses materiais em áreas frágeis, como é esse parque municipal aqui da Pedreira. Perfeito, então está dado o recado. Hoje ainda é possível você se mobilizar, hoje ainda é possível a gente trabalhar no combate e na prevenção, mas momentos como esse, locais como esse acabam desanimando, e a gente pede mais uma vez, cuide mesmo, cuide com o lixo, cuide com locais propícios ao mosquito da dengue.